boneco. Boneco. Zambote, eu vou me gustar lá uma. Zambote, se tá longo cá, é pra angico a goena, vingraena, se tu ancunga cata, angue de um culum tu tetalando, se tu anjaca. Thank you.
Fizemos um teste de audição. Acho que ouviram bem que com. Eu acho que todo mundo compreendeu. Então, a pergunta foi: o colóquio Yimbila Kena, ele diz, há um lugar onde ele diz: vou mesmo cantar. Estamos proibidos de cantar, mas vou mesmo cantar. Ele falou que com. Então, nós escrevemos, vamos ouvir o que os irmãos escreveram. Ele a dit que je vais chanter. Vous ne voulez pas que je chante, mais de toute façon, je vais chanter. Mais en Kikongo. Papa Vasco. Quelqu'un escreveu? On a écrit quelque chose? Ah, si, si. Pas escrever? Sim. Un moment, on ne t'a vu bien. Sim. Sim, então, tem uma parte onde ele diz: onde eu cavo vico, cancho mono, vovam vova. Ok. C'est un peu difícil, mas é isso mesmo, c'est ça. É mono, vovam vova. Vou mesmo falar, vovam vova. Prenez nota, porque ele chante um bom guicongo, chante bem o guicongo. La grammaire surtout. On en vova en vova. Et vous mesmo canta. Muito obrigado. Gizambote. Vou. Zolongo ki Congo. Kwendi kundako. Vwanda fioti. Vingla fioti. Si walonguka. Yuto kulti zolonguka. Ewa osito a kaisa pangizeto. Ewa. Quer dizer que tu, querido, é o bem, nasce aqui sunzo lá, com a calanga. É o que eu sei, é o que segue sunzo lá. Moci, moci, nani, nani, mutu. Diretor adjunta. Que ambote. Manda uma VIP, hein? Ingeta, kunanzo mavimpu tutondele. Kumbwa kunani? Kumbwa me mamito makwatoku. Zingland. Kuna Londre. Kuna mbaza Londre Zinglanga. Ah, tutondele. Nengwa, kunanzo mavimpi, eh? Ingeta. Tondele. Kumbwa kunani? Kumbwa ma Gloria Maikesi. Unambanza Luanda Ivingilanga. Izingilanga. Tutondele. Tata, kunanzo mavimpi, eh? Ingeta, tunama vimpi, tutondele.
Kumbwa kunani? Kumbwa Miguel Mendonça Vasco. Kunambanza Luanda Izingilanga. Tondele. Tondele. Kiambote, kunanza mavimpi tata? Inge tata, na mavimpi. Tutondele. Kumbwa kunani? Kumbwa ma merveille kitu sisa. Kuna mbanza lion izingilanga. Tutondele, tutondele. Mwana kaka, a Congo. Bapangi, tu mene yangala ki bende, tu fote longa ki Congo. Il nous encourage. Oh, Manulandu. Tu na mavimbi, tutondele. Ah. Vano kembo tukwa. Oh, Manu Philippe, tutondele. Kembo te. Os passivo tua longo gandinga zeto de vata zizi zilulu dieto zindinga de tonde papa. Muito obrigado, merci beaucoup. Vous êtes vraiment le jeune Bakongo, tu vois? C'est comme ça le Bakongo, hein? Soj Bakongo, ser Mukongo, être Mukongo, et assim Mukongo, gosta da sua língua. Ah, mas que você está onde? Não apareceu. Mas que você está aparecendo? Ok, mas que você desculpa. Ok, estamos aí, vamos continuar. Agora, continuamos com a... vamos continuar, fiquem atentos. Vamos tocar mais... Eu estou fazendo entrevista, foi em 2007... foi aqui em Londres, j'avais fait une interview avec papa, vous allez comprendre son nom maintenant, c'était à Londres 2007. Écrivez un, deux mots, une phrase. Deux mots. Comme on tout l'a dit, m'a dit, m'a dit, m'a dit, m'a dit, m'a Enengwa. Undaluka. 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 Kunanza mavimpi, eh? Ingeta. Kumbwa kunani. Tuna mavimpi. Tutondele. Kumbwa Malina Sofia. Kuna mbaza dobe ni Ivingland. Ah, kuna Irlanda, tutondele. Tata kitu sisa, tondele, eh? Tata kitu, tondele. Yafi lakana. Ok. Ok, je vais revenir, on va écouter papa. Je ne dis pas le nom. Vous allez comprendre son nom maintenant. Et vous... Foi a minha entrevista que eu fiz com o papá, aqui em Londres. Ele vai falar, eu estou fazendo entrevista, ele vai perguntar, você escreve uma palavra, duas, uma frase que ele pronunciou, né? Pronto. Escrever um mot, deux mots, c'est vite l'interview, é uma entrevista muito... That's me... Ah, um momento. Um momento. Ah, um momento, parece que tem algum problema técnico, deixa-me resolver esse problema. Vamos ter que tomar de novo, rapidamente. Ah, acho que o problema foi aqui.
Ok, temos um problema técnico aqui, vamos avançar porque o tempo é o nosso inimigo. On va avancer, il y a un problème technique ici alors. Écoutez bien, prestez attention, vamos de novo à pergunta, à phrase que Congo de Paul, vous allez traduire. Écoutez bien la phrase et puis vous allez traduire s'il vous plaît. Se estiver a nos ouvir, a nos seguir, por favor, pode nos ajudar também. Ouve, pode comentar, pode escrever o seu comentário. Se você nos suiver, aide-nos aussi, vous pouvez écrire, pour nous aider. A frase é a seguinte: a frase é a seguinte. Nzolele sumba kitumba, kansi kilendeleko. Ebonge mukumona una enge kikongo po vanga utusalisa zoe to longwa etuku. Je veux acheter. Nzole le sumba kitsumba kansi kilendiko. Quero comprar kitsumba, mas não posso. Oh, papa, que disse ça? Je veux acheter kitsumba. Je sais pas c'est quoi la kitsumba, ce qui c'est quoi? Acheter. Sumba, oui, acheter. Pas kitsumba, bon. On peut dire c'est le ndunda. Ah, donc le sumba, c'est je veux acheter. Donc le fumwa mais. Il n'y en a pas. Ok. Je n'arrive pas à acheter. Voilà. Ah. Muito bom. Mano Vasco, tá bom, né? Muito bom. Tá perfeito. Amami. Ok. Eu vou repetir a mesma pergunta. Depois, continua a segunda parte da mesma pergunta. Je vais continuer la même phrase, mais la conjonction est la même phrase. Hein. Je vais enchaîner. Mais qu'est-ce que tu as bien, hein? Entendez, hein? Mas eu não zolele, eu traduzi no termo, em vez de quero, né? Eu traduzi no sentido de gostaria. Ah. Ok, muito bom. Nesse caso, quer dizer, ele quer comprar legumes, né? Legumes, né? Então, oh, essa é uma classe muito avançada, não está entendendo nada. Ele diz que c'est très avancé la classe. Il ne comprend rien, c'est sûr. Harmonie musicale, tu as nous suivi à partir de YouTube. Oui, moi, mais je sais que nous apprenons. C'est bon. On est gagné, Slava. Je vais répéter la phrase et après je continue la seconde partie. Je vais répéter la même phrase et puis j'enchaîne la deuxième partie. Nzolele sumba kitsumba kansi kilendiko. Mudiambu emono muntu putu. Nzolele sumba kitsumba kansi kilendiko. Mudiambu emono muntu putu. Porque... Oui, papa, qu'est-ce que c'est ça? Allez, attends. Ouais, c'est bon, papa, qu'est-ce que c'est? Allez-y, s'il te plaît. Mon problème, c'est que je suis pauvre. C'est ça, non? Voilà.
Voilà. Em português, mamãe Lina vai falar em português. Gostaria de comprar mais... Que ele falou em francês. Como? Ah, porque eu sou pobre. Exato. Puto, neste caso, puto... É pobreza, não? De la pauvreté. Eu sou para a Europa. Ok. Muito obrigado. Mas eu diria obrigado. Porque a pessoa é pobre. É, aí não estou a ver a pessoa porque eu sou pobre. É, pode repetir uma questão, por favor? Eu traduzi no sentido de dizer porque a pessoa é pobre. Tá bom. Mas ele está dizendo que Mudiambu é mono. Mono. No mundo puto. Ah, não vi, mono. Okay. Um puto que puto pobreza. Um puto que puto la pauvreté. Ok. Eu pensei que na Europa. Merci beaucoup. Ça, c'était l'introduction. Aquilo foi a introdução. Vamos à revisão. On va maintenant faire la révision. Parce que, comme le frère a dit, il a bien dit, hein? Il a bien dit, hein? Il a bien écrit, hein? Il a bien écrit. Il a dit que ça, c'est dur, ça, les quiconques, que vous apprenez. Alors, nous, queremos andar, hein? Tous les votes, on a malembe, malembe, hein? Mon vie, saluna, malembe, malembe. Kati, nous, malembe, malembe. Malembe, malembe, tu quoi, indi, là? Ok, então, on va recommencer donc, on va vers la, on va retourner à la première leçon, je vais faire la projection ici, nós queremos, é bom que a gente consiga mesmo digest, como se diz em inglês, digerir bem a lição. C'est très important, on digère bien, on prenne bien la leçon. Un moment, tout attends, il est où mon cou? Vamos aos possessivos. O que é que você se lembra dos possessivos? A primeira lição dos possessivos, não. Não. Vamos já primeira lição. Que amem. Vamos ver os possessivos. Porque essa é a gramática difícil da língua Kikongo. Uhum. Je dis qu'on va répéter, on va revoir le possessif. Se nous, on ne dit pas pronom en Kikongo. On dit quoi en Kikongo? Que les gens disent Kikongo? Nous parlons de pronoms, mais qu'est-ce que parlons de que les gens disent? Adjectifs. Possessivos, hein? Possessivos. Pronoms, nous parlons possessivos. Uhum. Quer dizer, neste caso, pronoms possessivos, só a gente diz possessivo. Ok. Em revisão. Est-ce qu'il y a des questions ici? Ah, dúvida, nessa parte aqui. Eu tenho, porque eu não tive nessa lição. Marlinha. Havia uma situação. Oh, desculpa. Então, vou ainda. Yeah. Basicamente, entenda isso. Entenda isso, Litney, não? É quando, quer dizer, a gente não diz pronomes em Kikongo. Por exemplo, no caso do pronome possessivo, a gente só diz possessivos. Porque não há comparação, quer dizer, não há paralelo com o pronome em francês ou em português. Não, on dit pas le pronome possessivo, on dit le possessif, parce que la correspondance, hein, c'est pas la même. Uma coisa que deve entender aqui, Lina, é importante. O prefixo depende do objeto possuído. Uhum. Very, very important to understand that. Yes. Se você quiser falar o Kikongo gramatical, é melhor que entenda isso bem. Uhum. Le prefixo depende
dépend de l'objet possédé. Hein? Mm-hmm. C'est bon, hein? Ok, vous savez entendre encore. Donc, je vais là un exercice, on va faire un exercice rapide. Mm-hmm. Aqui, tant que os prefixos estão aqui. Deixa eu ver. Ok. Exemplo, oh, yeah. Entendi. Yeah. Os pronomes. Nesse caso, não fazemos. Amém. Em inglês, você diria mine, aku, yours, andi, his, eto, ours, eno, yours, pro, au. But, mas muito importante, très important, normalement ça c'est le pronom, disons, le pronom possessif. Mais dans notre langue Kikongo, la langue de Kaka João Lemvo, vous connaissez Kaka João Lemvo, vous savez Kaka João Lemvo? A du Zéco. Pierre, hein? Après que tu dis ça? Non. Notre Molière. Ah. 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 Sous Louis de Camões. Kaka João Lemvo et William Bentley. C'est le grand linguiste, le grand linguiste. Donc, le préfixe qui dit Ypson Z M. Et ontem estávamos a escrever no nosso grupo de WhatsApp. Foi essa manhã, mami, acho que foi essa manhã. Ame. Por exemplo, aqui. Meu dinheiro. A mãe vai nos ajudar. Mona. Ah, bom, c'est français. C'est un petit peu traduit. Bom, dinheiro, c'est l'argent en français. Hein? Então, o meu dinheiro. Je veux dire ça en Kikongo. Tiens, qui un préfixe, ça va ajouter, va vous aider. Mais à notre logique, on sait. À notre logique, c'est la suivante. C'est ça qui, Lina. À notre logique, si. Le préfixe dépend du objet poursuivi. Objet poursuivi, yeah. Keep repeating, very, very important. Je reviens toujours parce que c'est très, très important en Kikongo, la grammaire. Hein. Alors, est-ce qu'elle sabe o meu dinheiro, mon argent, c'est Ndimbo en Kikongo. Maintenant, yeah. Usa Ndimbo Diame. Boa tentativa, mas você vai perceber agora. Vou voltar mais, Lina. Essa lógica é prefixo depende. Aquele prefixo que você usou. Pode repetir? Fica no Zimbuyame, não? Zame. Ah, vai lá. Zame. Está, está. Mas que é Zimbuyame, por quê? Porque depende do objeto possuído. Let me go back again. Je dois répéter encore, c'est très important. O prefixo depende do objeto possuído. O prefixo depende do objeto possédé. Dans ce cas-ci, nesse caso, no Zimbulina temos Z. Então, tira a palavra. Zimbuzame. Zimbuzame. Então, o nosso dinheiro, nosso argent, você diria? O nosso. Em que como? Dimbuzeto. Well done. Mami, tá bom, hein? Entendemos, hein? Diretora junta. Tá bom? Dimbuzeto, Dimbuzieno. Ok. Tá bom, acho que é enough. Vamos repetir a minha pergunta. Quem é corajoso? Nzo. Nossas casas. Acho que a Lina vai tentar para te ajudar. O prefixo é. Rapidamente eu volto os prefixos. Temos aqui D, Y, Z, M, tem muitos prefixos. Uhum.
nossas casas. Você vê aqui, está a ver, Ina? Nzo? Nzozeto. Nzozeto, well done. Mano Vasco, Mambo Meto. Ah, pronto, já respondi. Mambo Meto. Chegou. Alô, mami, você... Tu tá onde ele é? Mambo Meto. Essas coisas. Mumaieto. Mumaieto. Ah, nossas coisas. É aqui. Dizieto. Dieto. Dieto. Entendemos, né? Dieto. Lina, tá bom. Yeah, tá bom, sim. O prefixo depende do objeto construído. Vou chegar lá. Vamos lá, próximo slide. Aqui então vamos fazer. Pronto. Eles estragaram nossas línguas, nós também vamos poder estragar as línguas deles. Ele respeita para no langue, alors nós aussi, on va faire la même chose. C'est pas correct, mais a pergunta, por exemplo, aqui é uma questão, temos. Bom. Da lógica gramática que Congo. A lógica gramática que Congo. Papa é mienne. Dans la logique du Congo, la voiture est. Mieto. Vienne. Le préfixe dépend de l'objet possédé. Vienne. Vienne. Well done. Le pain est mien. Papa qui dit ça, le pain est. Bien. Well done. Lina, o pão é meu. Agora, estamos a fazer a lógica aqui como. Se isso fosse aqui como, então, o pão é meu. Eu diria, o pão é... Yeto, não? É meu. Yame. Põe o pão é yame. O pão é... Yame. É meu. Não, estamos a fazer... Então, tentar... O pão é meu. O pão é meu. O pão é meu, mas o pão é meu, porque a gente modifica o consoante. Está vendo? O prefixo. Não, o pão é meu, o pão é teu. Ok. Por exemplo, eu digo, Alina, o bolo é meu. E como seria como? O bolo é. O bolo é meu. É teu. É teu, Kiaco, não? Não, não é teu. Okay. O bolo é teu. Tá bom. O bolo é teu. É que como? O bolo é que é, não? O dinheiro é meu, o dinheiro é... Kiaco. É. Que andamos a lógica... Não. Estamos a falar em português. Usar a lógica de como. Nesse caso seria o dinheiro é meu, o dinheiro é... O dinheiro é dame. Dame. É teu. Yeah. É teu. Vamos andar. Any question? Alguma pergunta? Tio, né? Tio, não entendi mesmo nada aqui. Tudo me complicou. Nessa página? Yeah, esse, da forma que está explicar aqui. Esquece. Não, don't worry. Ele disse que não é comprimento. Não se preocupe. Ok, vamos à revisão. Primeira lição. First lesson ever. Está aqui. Essa é a primeira lição. Como sempre, é bom que a gente, como diz o inglês, we're standing on giant shoulder. Mami, pode ler, por favor. Essa é a três linhas, a primeira linha. Kikongo language course. Kikongo language course. Malongo, Makikongo.
Zombo by Professor Hazel Harper, the Reverend Makondeka. And Reverend Jean Makondeka. Okay, alguém nos ajudou aqui. Zimbuzaco, Zimbuzame, Zimbuzete. Tu onde é, Felipe? Makondo, estamos no Makondo. Zeto, Zame, Zeno. Ok. Essa é a primeira lição. Longue de antete. Cumpre antete. Pronunciation and spelling. I don't think we are on the first lesson. Vous allez lire. Qui veut lire? Kiamote. How are you? Kiambote. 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 Listen to the pronunciation. Kiambote. Aqui. Tata. Papa, que disse isso? Tata. Voilà. Tata. Não é tata. Se tata. Nengua. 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 Elo. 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 Hello. Hello, yes. No, esse não é hello. Hello. Hello, hello, hello. Hello, esse é hello. Hello. Papá, tu tomando o bote ali. Deixa eu aqui. Hello. Atenção, muito cuidado. Ingeta. Ce n'est pas hello, ce n'est pas oui. Ingeta, c'est quoi? Ingeta, quer dizer o quê? Certamente. De certeza. Oh, certamente. Ingeta não é sim. Claro, usamos o not mean. Quer dizer, comprende que eu vou dizer oui, mas. Se não for oui. Gramaticão. Ingeta. Agora oui, mas agora oui disse como. Lina, posso ler, faz favor? Ingeta. Certainly, yes, indeed. Indeed. Vê. Vê. Ok. Crunch now. Agora é preciso a gente entender bem isso. Sala que ambote, é singular. É quem vai. Eu vou aqui tirar a mesa, tu na mente disso. Quem fica, não? Quem vai? É quem diz. Eu tô saindo da tua casa. Eu vou partir, eu te dis. Au revoir. C'est la gambote. Wenda gambote. Qui dit Wenda gambote? Quem fica? Esse é singular. Quem é, por favor? Musala gambote. Não se preocupa, Maquia, você viu? O Saracambote. Quem diz isso é aqui? Quem diz isso é aqui? Quem diz? No Saracambote? São as pessoas. No Saracambote? São as pessoas que ficam em casa ou que ficam no sítio. A pessoa está a sair, diz as pessoas que estão a ficar. Exato. Tu vais quitter, tu dis, c'est plus réel, stay well,
C'est pluriel, hein? On respecte, né? Des images velhas. Ça, car, disons, comme on dit en français, hein, on dit les moutons à bande, là. C'est vraiment ça. Nous, ça, la gambo, tu dis pas, nous, ça, la gambo. Wenda gambo, c'est. Ça? As pessoas que vão. Não, é o que fica. Wenda. Não, os que vão. Não, não. É o que fica que diz aos que vão. Wenda gambo, yeah. Ok. Vous dites ça à plus de personnes au bout à Zabantou, hein? Ben, many people. Kediambuko. Kediambuko. Kediambuko en français. Qu'est-ce que vous nous en dites? Pas de problème. Ah, ouais. Okay, all right. Yeah. Yes, I'm okay. No, no problem. How do you say it? I'm okay. No problem. I'm okay. I'm okay. Good. Away. Away. My goodness. What's up, man? Away, c'est comme Yamoun, non? My goodness. My goodness. Si quelqu'un vient te dire, de dire une formation, ils disent, ah, oh, comment? Ouais. Ah oui. Hein? Tu es divisé un peu, est-ce que c'est vrai ou c'est faux? Yeah. C'est sérieux? Yeah. C'est ça, c'est comme? Ah oui. Hein, c'est où? Akui. Why? Porque o Ekumaki. Literalement, c'est quoi la raison? De quoi? Oh, yeah. Tipo, se eu faltar no próximo sábado, me pergunta Ekumaki. Ekumaki. Não entendi, desculpa. Se ela tiver que faltar no próximo sábado. Mudiambuleki. Mudiambuleki. Ekumaki. Mudiambuleki. É como se ela. Temos que aplicar já o nosso conhecimento. Kewauque. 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 Comment prononcer ça? C'est comme ça, c'est quoi? Kewakwe. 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 Iwau. Iwau, yeah. Quando você faz uma coisa, eu falo Kewau. Kewakwe. Kewakwe. É como dizer, se entenderam, né? É certo ou não? O pedido right. Yeah. Aqui, eu acho que é em Kimanyanga, hein? Kimanyanga, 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 Kewakwe. Ah, ok, papa, je vais un peu. Et comment qui est qui? Ok. Tout le monde va finir.
Outro dia também, uma aqui, entendeu? É, mas... Saúde. Santuca. Vou fazer. Santuca. Undoloca. Santuca. Undoloca. Porque undoloca. Undoloca. Fogi. Ok. Mamma linda undoloca. E a filha gana kumba, hein? É vira gana com um dolo em dolo que ele é onde é que é. Lembra-se daquela que ouvimos do papai um butamundo tetalando, hein? Como falou, tetalando, como é que ela ia chantar? É monomvova, mvova, é monomvova, mvova. Eu falei também, eu mesmo falei. O que é isso? Vamos lá, né? Perdemos o hábito de falar. Praticamente, né? Vovó, vovó. Tia vovó, em geral, tia vovó. Mas nesse caso, ele está especificamente sublinhando vovó, vovó. Do local. A way of a vele. Quelqu'un pour lui qui veut lui? Ah oui, vous venez. Ah oui, vous venez. Ah oui, vous venez. Ah oui, vous venez. Si vous êtes offensif. What did you say? Ah, o que querias dizer? Yeah, what did you say? What did you say? O que falaste? O que disseste, né? Muito bom, mano Vasco, é mesmo isso. Ajudou muito, eu vou voltar para vocês. Professor, o irmão que Luísa não está a falar. É ali que tu não parles pas, não. Papá! Sim, je parle. Vai ler o texto lá, s'il vous plaît. Ah oui, au vous voulez. C'est la question. Ah oui, au vous voulez. Santuka. Et même si Manu Vasco, vamos voltar. Santuka. Santuka. Et même dans quel sens, même si vous dites. Élevé et du cœur. Et même j'ai une distance. Et pour ça, elle t'a expliqué en anglais, né? Be well brought up. Tu vois? Yeah. Mais ça va. Ah, donc, du Congo, hein? A nossa língua, mas que é? Estou a perceber, mas eu estou a retorquir porque. Sei que o sentido não é simplesmente elevar nem educar, mas também é para blessing, né? Tipo, alguém... É mesmo isso, é mesmo isso. Exato, né? É para como os mais velhos dizem, dar-te mais vida, né? É mesmo isso, é como a colar a se amar. É benedicção. Undoloka, aoi eu vou velê, what did you say? Ok, eu não vou ler, eu vou para ali, porque... Kiwi Diko. De novo, faz favor, Magues. Kiwi Diko. Atenção, ele é dois i, hein? Aquele dois i, quer dizer alguma coisa. Kiwi Diko. Kiwi Diko. Kiwi Diko. Kiwi Diko.
Lina, tá bom, né? Tá. Oh, eu não sou, ok. Tenta ler então, kiwídico. Kiwídico. Oh, Widi, uau, mãe, né, cara? Vai que disse isso, feliz, tu pé. Kiwídico. Kiwídico. Widi, uau, é. É cumbuame. Ah, essa aqui a gente toda a gente sabe. Cumbuame. Mas escrever não soubemos, hein? Não, sem problema. Rapidamente a segunda lição. On a que 2 minutes, 10 minutes. On va vite. La deuxième révision, on va finir avec le. Comme terminer avec la lição. Ok. Agora, vamos chamar alguém que va nous ajudar. Um dos nossos advisors, não sei se ele está lá. Vamos chamar o nosso advisor em Angola, não sei se ele está em linha. Nós vamos apelar alguém em Angola, ele vai nos aider. Um de nos conseiller. Então vai ser, então vai attendre um peu. Um momento, ainda está, s'il vous plaît. La technologie. Ah, là, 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 là. Ok. Essa é a nossa segunda lição. Essa é a nossa segunda lição. Essa é a lição 1 de la section 2. Phrase of the week. Vamos ver, vite, hein? Oui. Que amo. Que azole. Que atato. Que atato. Que é. Ok, um momento, eu vou chamar um dos nossos advisors. Esse é milionário, né? Vou chamar Lifeline. Amigo. Mano, pra cá, you are live. Are you alive? Yeah. Oh Lord my God. I'm sorry. So yes, we can talk. Okay. We're talking about 6 days. Combo calendar. Weekdays, yeah? Yes. Mm-hmm. Let me just read to you a week system among the Congo. Mm-hmm. On va parler le jour de la semaine avant l'arrivée de Diego. Il faut qu'on voit le Congo, quoi. Et Diego, vous êtes bon. Et Diego, Kao. Diego, bon. Ok. Et Diego, Kao. Avant l'arrivée de Portugais, le Congo, le bas Congo, nous avions notre. Le jour de la semaine, selon nous, hein, nous avons notre semaine. Ouais. Nous sommes à notre vie de semaine. Nous avons des secondes à faire. Je vais ajouter à mon frère du tonnelé, ou tout le loca, First day of market week. Forgive me, it's a bit windy here. First day of market, Lumbuka Kenge, Tona, Lumbuka Kenge, Lumbuka Kenge, Lumbuka Tona, Lumbuka Pangala, Lumbuka Konza. Konzo. Okay. Vou perguntar, aguarda só um pouco, vai já despedir. Vous avez compris, hein?
Oui. Je vous ai compris. Ouais. Toi, ainda perguntar o sim. Ah, muito bom. É, mano, Paca, um minuto só ficou para você. O que é que pode dizer mais sobre a nossa semana Congo? O que você tem encore? Hein? Louis, que c'est le Congo avant les. Avant l'arrivée des Portugais, vraiment, c'est comme vous l'avez dit, donc nos ancêtres, et nous avions nos jours qui sont jusqu'à présent dans les jours d'Enkenge, les jours d'Empanga. Oh, alors, on traduit ce que je veux faire. Nossos dias de semana, entendi essa cultura chamada os dias do mercado do Conzo, ainda toma conta, ainda os dias do Conzo, ainda me lembro que o dia do Conzo é o dia do mercado do Nzadi. Ainda é chamada conhecida como Lumbu Kenheng. Que mercado ainda tem? Bye-bye. Tutondele. Tutondele, tá. Ok, ça c'est l'un de nos conseils ici, il vit à Londres. Alors, vous entenderam, antes de chegar, nós, os Bakongo eram civilizados antes da chegada do colono. São civilizados. Somos civilizados. Continuamos ser civilizados. Somos civilizados. É o Uno. O que pode dizer? Que lumbo é o Uno? É o Uno que é sábado. Eu não quero sábala. Hoje é sábala. Em base quilombo. Papai disse isso? Em base quilombo. É domingo. Quilombo. Quilombo. C'est la semaine, quilombo, c'est le dimanche. Alguma pergunta? On va finir bientôt. La question, s'il vous plaît. La question. Tu zolele vanga. Ditado. Ok. Ditado. Outro dia. Que vovó, ele diz que ele veio lá dicter. Ah, oui, vovó. Ela, moi, je vais dicter, vous allez crier en guito. Oi, não, meu, hoje temos que nos preparar para ter cabula. Okay. Ele diz que vous allez dicter, puis on va voir la dicter. Ok, en tout cas, je vous remercie beaucoup. Il y a un grand orateur qui disait, havia grand orador que dizia aos jovens: vocês são as minhas muletas, vous êtes mes béquilles. Pourquoi? Parce que, a continuação, os Bakongo dizem que mfamfa que pinga pinga, eu vou camumwana com um tekelo, eu vou camuntekelo com lumbulu. Pour traduire ça en français, on dirait que Bakongo avait cette pensée que le succès sans le successeur, c'est un échec. C'est comme ça qu'on dit en français. Hein? Mm. Donc, nous, chez nous, le Bakongo, le vieux disait que non, notre culture est riche. Alors, si on n'arrive pas à la transmettre à nos enfants, nos petits, et puis ça va se perdre. C'est pour cela qu'on travaille beaucoup pour préserver notre culture. Et dans la culture, la culture, a língua,
É, como chama essa coisa que vai aqui? Epine dorsal, sim? Ué. Espinha dorsal. Epine dorsal. Papai, vai como se diz em português? Espinha dorsal. Espinha dorsal. Exato, é mesmo isso. A língua, o neba Congo, parce que on comprend, on doit comprendre, ou bien on comprend notre langue, on parle notre langue. Ça, c'est très important. Tondele Fiaoukidi. Fiaoukidi, c'est quoi alors? C'est Congo Kangolo. Fiaoukidi. Fiaoukidi, bye, não? Tchau. É o nome Fiaoukidi. Estou consolado. Está contente? Por isso, há pessoas que Congo, há de gens que s'appellent Lufiao Luisu e outra, na mesma família, um se chama Lufiao Luisu, a outra chama-se Conceição. Consolação, digamos. É o mesmo nome. Consolado. Ok, até alguém nos ajudou bem. Satisfeito. Satisfeito. Eu fui satisfeito. Consolé. Ravi, hein? C'est le francophone. Tu tondele. E tu diaka, tu tondele, tu satisfeito. Tu tondele, tu yangalele, tu chakarele. Tu tondele. Tu tondele. Ok, je vais couper. Tu tondele, professeur Yetu. Bye. Vonange musabaru musasaba ti sabaru lukaka. Okay. Tutoke. Bye. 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 Bye.